O Dia do Fotógrafo é comemorado no Brasil em 8 de janeiro e tem como objetivo celebrar o profissional de fotografia. E o fotógrafo Alex de Oliveira exerce essa função há muitos anos. E segundo ele, surgiu da curiosidade. Tem 13 anos já que eu estou na atividade de fotógrafo, né? Fotografando casamento, evento social. E a paixão surgiu praticamente de curiosidade. Né, de começar a revelar fotografia em laboratórios. E ali surgiu a curiosidade de começar a fotografar. A profissão de fotógrafo é muito importante na sociedade, pois esse profissional é o responsável por captar imagens, sejam elas belas ou tristes, e tem fundamental importância no cotidiano. O fotógrafo, digamos assim, que tem um olhar diferente para certos detalhes. A câmera é interessante para você fazer foto, mas é legal você olhar além né, da, da câmera. Eu falo que a câmera tem aquele visorzinho ali dentro, onde você consegue enquadrar a fotografia, mas é legal você olhar além daquilo ali. Enxergar a fotografia de um modo diferente, onde você faz a, da sua fotografia uma arte. E é isso que muitas vezes é, o cliente ele quer: uma foto diferente, com um olhar diferente. O fotógrafo é o profissional responsável por fazer fotografias que podem ser estáticas ou dinâmicas e pode atuar em diversas áreas ligadas à parte visual, como filmes, fotojornalismo, publicidade, moda, eventos, instituições, oficiais, entre outros. Para quem trabalha com eventos, acaba fazendo. Parte e conhecendo várias histórias diferentes e fazendo parte também dessas histórias, marcando esses momentos. De nascimento, de bebê, de casamento, de datas comemorativas, eu acho que isso também é importante. Isso também deixa você sempre querendo fazer diferente, porque você está sempre vendo histórias novas e você, na verdade, acaba sendo o autor né, disso, de poder registrar. E automaticamente, de repente, imprimir essas fotografias, revelar num papel uma história que daqui 20, 30 anos você pode, às vezes, é, conversar com essa pessoa e dizer: Foi você que escreveu a minha história há 20 anos ou há 30 anos atrás. Eu acho isso muito interessante na fotografia. Para o fotógrafo Alex, ser fotógrafo hoje é parte da sua vida. Então, neste dia, é fundamental darmos parabéns a estes profissionais. Que com sua coragem e sensibilidade, além de um pouco de ousadia, mostram a beleza do seu trabalho onde nossos olhos não alcançam. Tudo que você vai fazer precisa de amor, né? Você precisa gostar do que você faz. É, eu, antes de ser fotógrafo, tinha outras atividades. E a fotografia, ela veio na minha vida de uma forma de curiosidade e eu comecei a gostar. E eu me dediquei, né? Me apaixonei pela fotografia. É igual um casamento, eu acho que é por isso que dá certo e hoje eu me realizo fotografando, entendeu? Eu acho que existe um, uma paixão, sim, né? Você precisa gostar do que você faz. E eu gosto de fotografar pessoas hoje. Eu acho que é, não me vejo fora da fotografia. Hoje, graças a Deus, eu, como eu sempre gosto de falar um pouquinho sobre isso, quando eu comecei na fotografia, as pessoas tratavam a, a, o fotógrafo muitas vezes, como eu também fui tratado, como um João ninguém, né? E hoje eu vejo diferente. Hoje as pessoas me tratam como um profissional. Como um artista, as pessoas querem tirar foto contigo. Mas por que isso? Porque você trabalha de uma forma, é, mostra seu trabalho diferente e você vira um artista. Então, ser fotógrafo, acho que é isso: é você se dedicar, né? fazer diferente, é, não pensar só no dinheiro, pensar na história e você com certeza será reconhecido e um vai virar um artista.